Nessa época ninguém ia pensar que ia chegar até a esse ponto que chegou, né? Ele era pequenininho, mas tinha muita mata aqui, não tinha caminho nem estrada, não. Tinha aquele trilhozinho assim. Trilha mesmo. É. Hoje em dia tá tudo desmatado, tá tudo. Mas era um matarão medonho, mas aqui era uma mata muito bonita, era mata só. Era uma coisa linda aqui. Aí começaram a desmatar, começou a vender para um, vender para outro. Aí ficou assim, não tem um pouco, tem outro. Era só nós só que morava aqui. Foi na beira do açude num vislumbre repentino. Eu vi ele num tapete entre plumas de pavão, sobre a água, sobre o peixe, escrevendo no papiro. Um dado referencial se aproxima do normal. Que despacho de assovio. É um pedaço do caminho que gradua muitas léguas sem espaço percorrido. Vai se abrindo e a paisagem vem surgindo. Lá vai ele num tapete com uma garça e o dragão, pelos ares sem foguete, flutuando no vazio. Que ainda vai voltar. Eu fui criado aí. Não. É solidão, hein? Não, andando. A gente colhia tudo assim, plantando, colhia. Mas hoje em dia, depois que eu me casei, que eu vim pra aqui. Na época chamava solidão, né? Hoje é andando, mudou o nome. Agora de outras coisas, nem sei o que é que eu chamo mais. Ah, tá tudo diferente. Tudo. Antigamente eu ia criar meu filho tudo com banana, dando banana. Era chá de cedeiro, chá de média, erva santa, chá de anil, tudo isso nós dava pra eles tomar. A senhora mesmo colhia? Uhum. Tinha muita folha aqui, hoje em dia não tinha mais nada. Como que ele era quando era pequeno no meio dessa mata aí? De pulando de pau em pau mesmo, que macaquinho mesmo. Viu a história que eu falei? Era dois materiais, só pulando de pau em pau. Nós íamos pra beira do rio, chegava lá e ficava pulando de pau em pau. Eles lavavam roupa e eles pulando lá por cima dos pau. Ah, eu tinha um primo e a gente ficava disputando quem não descia no chão, né? Aí a gente andava, às vezes, quilômetros, só nas árvores. Subi na galha aí, é por isso que hoje eu faço esse tipo de trabalho nas árvores e não me canso de fazer, né? Não dava um trabalho. Ela quieta, só sumia na mata. Não, sumia não, porque eu não deixava não. Desde quando eu gritava, ele voltava, né? Eu gritava, ei, vem embora pra cá, criança. Ele voltava pra casa. Eu só lembro um dia que ele foi pras pedras com um pano de vinho, tá lembrado? Eu lembro. Que a canoa virou, meu senhor. É. Jesus, misericórdia, meu Deus! Coração perdoa! Ah, meu senhor, sei por aí afora gritando que Nossa Senhora de Bala, meus filhos, que socorra eles. Ó, oh, foi um desador naquele dia, gente. Eu quase morri do coração. Quando o rio era rio, né? Machado tem lá, né? Era só lama, né? Era brejo e água, né? Agora vocês vão lá e tá tudo seco.
Só tá no pó. A gente pegava peixe aí em qualquer lugar desses redor aí, no brejo. Qualquer lugar que ia pescar, pegava peixe. Hoje acabou tudo. No Brasil, hoje em dia, a prática da caça ela é muito criminalizada e estigmatizada. Muitas vezes a prática ela existe de modo clandestino, através de abates informais, e você não tem nem muito controle da escala com que ela ocorre, né? E isso, tanto do ponto de vista de grupos socialmente e economicamente mais favorecidos, quanto do ponto de vista de grupos mais desfavorecidos, né? A questão ambiental, ela não deve ser uma coisa para os outros, entendeu? Ela deve ser uma coisa da sua vida, do seu cotidiano, porque tudo isso aqui é ambiente. Mesmo se ele estiver contaminado, é ambiente, né? Se o ar estiver cheio de particulados que vêm da Vale, isso é o ambiente. Altamente alterado, mas é ambiente também. Aqui dentro a gente tinha um ninho de passarinho. O Parque Estadual Paulo César Vinha, ele foi criado em 1990 com o nome de Parque de Setiba, né? Foi uma área que ela estava sofrendo uma pressão muito grande com relação à extração de areia e expansão imobiliária. Em 1993, o ambientalista que participou dessa criação e ele era muito ativo, principalmente nessa região aqui, que era o Paulo César Vinha, ele foi assassinado. E com isso, em 1994, né, foi feito uma modificação no nome do parque, né, em homenagem ao Paulo César Vinha. É para servir a sociedade, é para servir os anseios da sociedade que o parque estadual existe. A questão biológica, a questão de preservação, isso é como diz, uma importância muito grande para a cidade de Guarapari, para toda a região metropolitana do estado, porque é aqui que você vai ter um recurso natural, você vai ter uma área preservada, toda a bacia hidrográfica da Lagoa de Caraíz, ela pertence ao parque. Se hoje nós podemos receber um visitante e ter uma boa qualidade de ambiente para receber esse turista ou esse visitante local aqui, se a água da lagoa não tem poluição, é porque toda a bacia hidrográfica dela está protegida com a criação do Parque Estadual Paulo César Vinha. Todo um conjunto de expectativas em torno do que é tradicional, de que o tradicional não muda, que alguns desses moradores de áreas que se tornaram unidade de conservação e o seu entorno seriam populações tradicionais. Eu trabalho mais com o conceito de moradores mesmo, né? Mas esse debate é um debate muito importante aqui no Brasil, né? Porque alguns grupos, muitas vezes, eles não se identificam enquanto tradicionais, porque no seu cotidiano isso não faz sentido. Caçador ou pescador, ele não sai com uma etiqueta nas costas dele, população tradicional, né? O que os outros esperam dele quando ele se torna tradicional? Ah, que ele não mude, que ele permaneça vivendo em níveis de subsistência, que ele não tenha acesso, por exemplo, a recursos de tecnologia, né? Que ele fique sempre ali daquele jeito e não mude, como se isso fosse possível, né? Porque a gente está sempre mudando e as pessoas têm que ter o direito à mudança também. É por isso que a ênfase é mais no compromisso do que na categoria. Não transformar essa categoria numa jaula, né? Porque os seres humanos são seres altamente mutantes e criativos. E essa própria ressignificação em termos da tradicionalidade é interessante também, porque mostra como esses processos são dinâmicos.
a forma como ele sabe ver nas árvores, os detalhes, né, em cada árvore, ou mesmo no chão, detalhes específicos de cada espécie que ele sabe ver, né? Saber que determinado animal está naquela árvore e que aquilo foi ontem, foi recente, foi essa semana, não, agora ele não está mais aqui, ele mudou de rota. Então, essa riqueza de detalhes que ele aprendeu na vida dele, isso pôde ser aproveitado pela gente inicialmente, né? E hoje, até onde a gente sabe, ele já ampliou isso para muitas pessoas, né? Em cima disso, uma das coisas que eu não podia deixar de citar, tá, era o profundo conhecimento sobre a fauna local que o Toninho trazia dentro dele, não é? Então a gente via que a relação de caçador não era simplesmente o de ir atrás de alguma coisa para caçar e nem de simplesmente de ir atrás de uma coisa para se divertir. Ele tinha uma ligação de conhecimento a nível de produzir informação, não é? Então Toninho, ele dava nome a todos os animais, nome popular, até mesmo aqueles mamíferos que são coisas estritamente de interesse científico. Nós já tínhamos, assim, naturalmente, pela nossa formação, né, até dentro da própria biologia, esse berço de que tudo que agride a natureza nós encaramos da mesma forma, nós não procuramos conhecer profundamente o motivo daquela agressão. Que a caça que ele praticava na época que nós conhecíamos ele era uma caça de sobrevivência mesmo, e não predatória. Nós sempre fazemos uma visão pejorativa da caça, achando que todo tipo de caça ela traz um sentido predatório. E foi muito importante para a gente, porque academicamente essas coisas, eu acredito eu até hoje, que estejam muito afastadas do meio científico, não é? Essa questão da gente não aproveitar o conhecimento, não é, de um cidadão que aprendeu ali com o erro e o acerto. Inclusive o Toninho não trazia dentro de si só o erro e acerto, né? Ele trazia uma questão que era da família. Então essa questão familiar o Toninho veio desenvolvendo, e aquele ano que nós passamos com ele mais diretamente, lá no Parque Estadual Paulo César Vinha, foi muito importante para a gente. E acredito eu que nós tenhamos também contribuído muito para o Toninho, não é? Com esse amor que nós temos também pela fauna, e essa forma diferente da gente encarar a pesquisa científica, que foi exatamente ali o berço da gente partir para técnicas não agressivas. Um dia eu cheguei em casa, tava ela chorando, aí eu falei assim: mamãe, o que tá chorando lá, minha filha? Hoje não tem nada em casa. Aquela dificuldade. Aí eu peguei, falei assim: ah, tá. Aí fiquei por ali, eu não tinha outro jeito, eu não tinha dinheiro para comprar, não tinha nada. Aí eu peguei, na época, a espingarda, e eu vou caçar, vou matar uns bichos pra gente comer. Aí fui matar a jacupemba, né? Tô lá tirando a jacupemba. Daqui um pouco eu sentei e quebrar para trás. Aí meu pai chegou com uma vara de cipó caboclo que tinha na época, era a grunguma, né, que fala hoje. E me pegou e me bateu, pegou aquelas panadas e quebrou. Ele queria fazer a coisa, mas ele não queria que a gente fizesse, né? Ele era meio tinhoso, ele gostava dele fazer, mas não gostava que a gente fazia, né? Primeira vez que ele me levou pro mato, não foi exatamente para caçar. A gente foi para tirar sururu na pedra e levou os cachorros, né? Que tinha cachorro de caça na época. Aí a gente foi, chegou lá, os cachorros já saíram tocando bicho para lá, e ele falou assim: ó, não vamos mexer com sururu hoje não, vamos matar os bichos. E fomos aí, começamos a matar lagarto, tatu, matamos tanto lagarto, tatu. Aí daí para cá foi que veio o incentivo. E eu olhei aquilo ali, vi, aprendi, pronto, aí danou. Orquidário, eu comecei porque eu sempre gostei de planta, né? A minha vida inteira eu gostei de planta. Aí cheguei ao ponto de começar, vou fazer um orquidário para mim. São umas florzinhas só para mim. É hobby, né? Aqui é uma fonte de alegria, fonte de bondade, né? Viver na floresta, né? Não vai se comparar aqui com a cidade, né? Eu viveria a minha vida aqui. Se fosse para mim viver na cidade, eu acho que eu não viveria mais. Hoje eu estaria no meio da floresta mesmo, né? Porque hoje eu não estou no meio da floresta, né?
Eu estou num ambiente que já não é floresta, né? Porque foi tudo desmatado, né? A pessoa, ela vendo isso acontecer, um exemplo desse, ela consegue fazer essa autorreflexão e falar, poxa, isso pode acontecer comigo também, que bacana e tal. E isso acaba se propagando, né? Aqui que é o lugar que eu nasci e vivi e vou viver até o finalzinho. É aqui, ó. Aqui na roça, as amizades são mais próximas. Você vê a bondade no coração das pessoas, você conversa com uma pessoa, é seu amigo. Lá na cidade você vê, tem muitos que são amigos, mas é mais diferente. A vida de antes era uma vida difícil, então a gente caçava muito, né? E meu pai andava muito na mata, né? A gente era igual índio, né? A vida antigamente era igual índio, né? E fui crescendo com aquele espírito de roça, de mateiro mesmo. E hoje eu aprendi tudo que pensar da mata, eu, né, um pouco eu sei, né? Aqui nós estamos, vamos entrar no lado contrário, esse lado de cá é o lado que vem o vento. Então, os bichos que estão lateral de lá, se a gente for chegar até ele, chega até próximo a ele. Né? E aqui já é diferente, aqui a gente vai passando e sente o cheiro e já o vento está chegando. Agora nós vamos entrar por aqui, mas nós vamos atrás de um outro animal que não sente cheiro. Por isso a gente vai entrar para esse lado de cá. Tá, né? Atrás de quê? Aí, atrás do uriscacheiro. Uriscacheiro. Esse não sente muito o cheiro da gente. Né? Ele fica na copa das árvores. Fica na árvore. Tá. Fica na árvore. Vamos lá então. Foi a luz do vagalume no processo fotoquímico. Me mostrou outro caminho. Sentidos quase que sobrecarrega a imagem desse filme que ainda vai meio-dia que nós estivermos vindo embora, mas tenta achar ele. Toninho era um professor de zoologia que eu queria ter, não é? Na parte prática. Realmente, eu tive uma sorte, porque eu consegui no campo, embora não tenha sido por muito tempo, mas o pouco tempo que nós tivemos junto foi de um enriquecimento salutar, imagino eu, como eu já falei, para ambos, tanto para mim como para o Toninho. Isso é um cachorro do mato, ele estava com isso, comendo aqui, e isso aqui ele trouxe de longe. Mostra muito. Ah, um dia dele aqui, ó. Se você ficasse aí na mata, o que você ia fazer para se alimentar, para matar sede? Primeiro o que eu faria, se eu tivesse com sede e não tivesse água, eu caçaria um cipó que tivesse água, cortaria ele e bebia água. Né? Comida, eu tirava miolo de palmito,
ia comendo miolo de palmito, miolo de outras palmeiras qualquer aí. Qualquer uma coisa que tivesse o miolo mole, eu ia comendo e ia sobrevivendo, né? Até achar um outro recurso. Né? Ao contrário do que o termo dá a ideia, quando você se torna uma população tradicional, você às vezes tem que mudar práticas também que não são tão sustentáveis ao longo do tempo. Então você vê que o tradicional, em qualquer um dos casos, ele é um neotradicional, né? Ele é uma ressignificação. A minha maior fonte de renda é aroeira. Quantos anos já você trabalha com aroeira? Tem 10 anos. Começou assim, apareceu umas pessoas aqui em casa me procurando para colher aroeira, né? E eu achei que não era lucro, era uma coisa pequena que não ia me dar lucro. Aí, no fim da tarde, deu um pouco que deu para tirar o dia, né? Aí eu gostei da atividade, né? E comecei a pensar nisso aqui. Eu aprendi vendo, porque eu não estudei muito, na minha época não era fácil, eu não tive estudo, meu pai não me deu estudo porque não tinha condição de dar, né? Depois que eu parei de caçar, tudo, a caçada ela atrapalha a vida da pessoa, né? Eu comecei a trabalhar, apareceram uns biólogos aqui em casa e começaram a me puxar para dentro de reserva, para trabalhar com eles. E eu fui aprendendo, eu fui me conscientizando e vendo o que era certo e errado e aprendi. Aí veio isso aqui, veio outro trabalho. Hoje não tem tempo, é só trabalho, só trabalho, só trabalho. Desde você faz uma coisa que você não tem retorno, né? Você só faz mesmo por fazer. Eu vi ao meu redor o que, que era para me fazer. E comecei. Hoje eu tenho minha casa, eu tenho várias coisas que eu não tinha, hoje eu tenho, né? Por intermédio do meu trabalho, mexendo com isso aqui e com mel. Quando a gente vê pessoas como o Toninho, que ele faz parte de uma população que está sendo massacrada culturalmente, não é? Esse pessoal com esse conhecimento específico das nossas riquezas naturais, isso está cada dia mais escasso. Morador rural, a quem nós deveríamos valorizar mais, a ter mais atenção com a cultura local deles, não é? Eu vejo que hoje o massacre é impressionante. Hoje a gente tem viajado muito por todo esse Brasil aí, Amazônia, Pantanal, Cerrado, nos mais longínquos cantos aí do Brasil, não existe mais pessoa com esse conhecimento específico igual o Toninho, não. É muito raro você encontrar, até mesmo nas comunidades indígenas, tá? Essa festa eu faço em homenagem aos meus catadores de sementes. Todo ano eu tenho que fazer essa festa, né? Para poder incentivar o incentivo da coisa, né? O litoral está todo ocupado por casas de praia, casas de veraneio, e a gente vê que a Restinga ela é um dos biomas mais afetados por isso. O interesse, que é a qualidade de vida, a qualidade ambiental, isso daí tem que prevalecer com relação aos interesses individuais. Está faltando um despertar da sociedade. A questão da coletividade ela tem que permanecer, né? A gente que conhece a unidade de conservação, a gente fica impressionado com a quantidade a variedade, né, da flora, da fauna presente aqui no Parque Estadual.
ali foi muita mudança, né? Total, muita diferença que é. E hoje, observando assim, o que você acha que vai acontecer com essa região daqui 10, 20 anos? Se não abrir muito o olho, se não cuidar bem da floresta, vai acabar tudo. No Praia do Sol, por exemplo, era a árvore do parque. Virou tudo loteamento, acabou, virou tudo em casa. Então, isso aí é esperado, né? Que vai acontecer, né? É. Isso, com certeza, vai acontecer. Essa relação acelerada com o tempo, né, que a gente vive hoje, ela é um problema, sim. Você pensar na consequência dos seus atos cotidianos e tentar mudar exige, às vezes, uma outra forma de se relacionar com o tempo, né? Então, de repente, abdicar a andar de carro para andar de ônibus ou andar de bicicleta. Sempre sabendo que não tem uma solução única, na verdade. O ambiente não está fora, ele está fora e está dentro, né? Que ambiente que a gente quer, né? E o que a gente pode mudar no nosso cotidiano para manter esse ambiente de um jeito que a gente deseja, né? Num mundo que cada vez mais exige que você seja mais rápido em tudo que faz. Nem todo mundo vai achar que é uma questão importante para suas vidas, né? Muita gente vai achar que isso é algo para os outros. Rezam no Anhandeiro Vussu, seu mensageiro Tupã. Tupã não era exatamente um deus, e sim mais uma manifestação na forma do som do trovão. É importante destacar esta confusão feita pelos jesuítas, mas Tupã já existia. Tupã, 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 golpe, baque estrondante. Um reino fulminante cuja causa o índio desconhecia, e por isso temia. Era da opinião, tinham toda a noção que uma força ali existia, a despeito da singela ideia de religião. O Supremo cuja voz se ouvia, o Supremo cuja voz se ouvia. Os índios acreditavam ser o Deus da criação, o Deus da luz, sua morada seria o sol. Os indígenas rezam a Anhandeiro Vussu, seu mensageiro Tupã. Tupã não era exatamente um deus, e sim mais uma manifestação na forma do som do trovão. É importante destacar esta confusão feita pelos jesuítas, mas Tupã já existia. Tupã, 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 golpe, baque estrondante. E lembro fulminante cuja causa o índio desconhecia, e por isso mesmo temia. Era da opinião, tinham toda a noção que uma força ali existia, a despeito da singela ideia de religião. O Supremo cuja voz se ouvia, o Supremo cuja voz se ouvia. Os índios acreditavam ser o Deus da criação, o Deus da luz, sua morada seria o sol. Os índios acreditavam ser o Deus da criação, o Deus da luz, sua morada seria o sol. Os índios acreditavam ser o Deus da criação, o Deus da luz, sua morada seria o sol.